Educação à Distância, mudando realidades. Olá, aluno, olá, aluna. Seja bem-vindo, bem-vinda à primeira aula da disciplina Língua Portuguesa, Oralidade, Leitura e Escrita. Eu sou a professora André dos Santos Oliveira e neste momento eu farei minha audiodescrição. Eu estou dentro do estúdio de gravação do IFRO, Campos Porto Velho, Zona Norte. Do meu lado esquerdo está escrito em letras verdes EAD, Mudando Realidades. Eu sou uma mulher branca, cabelos encaracolados na altura do ombro. Estou usando uma calça cinza, uma camisa azul e o sinal que me identifica a comunidade surda é este. Bem, na aula de hoje, nós vamos estudar um assunto muito importante que é a linguagem científica. Quando a gente chega no nível superior, a gente começa a produzir textos acadêmicos, nós começamos a elaborar pesquisas e essas pesquisas elas precisam ser divulgadas. porque toda se uma pesquisa é feita, é porque aquela pesquisa é importante e depois de feita, elaborada, os dados precisam ser divulgados. E para divulgar os resultados dessa pesquisa, a gente vai usar a linguagem científica. Então, escrever um texto científico, que, que pode ser um artigo, um resumo simples, um resumo expandido, uma monografia, uma dissertação, uma tese. É bem diferente escrever outros gêneros textuais. É diferente escrever um conto, uma crônica, um romance, justamente por conta dessa linguagem científica. E como aqui no curso que se inicia, vocês terão que produzir muitos textos acadêmicos que também utilizam da linguagem científica. No final do curso, terão que fazer um TCC que também deve ser feito utilizando a linguagem científica. Nós vamos falar sobre este assunto. Na aula de hoje, primeiro vamos tentar conceituar o que é a linguagem científica. Trago aqui uma citação de Medeiros. Quando Medeiros diz que nós utilizamos a expressão gêneros acadêmicos científicos no sentido de gêneros discursivos de produção de conhecimento científico que circulam no meio acadêmico, sobretudo, tais produções são orientadas por convenções do gênero que na maioria das vezes conhecem pequenas variações, ou seja, não são inflexíveis. O que, que o Medeiros quer dizer com isso? Que apesar desses gêneros eles terem as suas características, por exemplo, num texto científico a gente usa citações que são Ideias, pensamentos de outros autores que nós trazemos para dentro do nosso texto para corroborar com aquela discussão que nós estamos apresentando, esses, esses gêneros científicos, eles não são inflexíveis, eles também podem sofrer algumas variações. Quais são né, as características e o que nós devemos evitar quando nós produzimos? O gênero científico. Primeiro, nós devemos evitar o uso da linguagem rebuscada. Veja bem, nós já estudamos em aulas anteriores que a língua portuguesa ela possui várias variedades, não é? é existe a linguagem coloquial, que é a linguagem popular, existe a linguagem culta, e veja bem, a linguagem culta ela é diferente da linguagem rebuscada. Usar a linguagem culta, porque todo o texto acadêmico, todos os textos científicos devem ser redigidos utilizando a linguagem culta, é diferente de usar uma linguagem rebuscada, aquela, aquela linguagem inacessível. Toda vez que nós nos comunicamos, o objetivo é a compreensão. Então, veja, vocês devem utilizar a linguagem culta, mas a linguagem culta é diferente de linguagem rebuscada, que é aquelas palavras inacessíveis, aquelas palavras arcaicas. Outra é, outro elemento que nós devemos evitar ao produzir um texto científico são frases supérfluas. O que, que são frases supérfluas? São frases que não querem dizer nada, não é? Porque as palavras, já dizia uma professora minha, lá doutorada, a professora dizia, as palavras foram feitas para dizer. Então, seja objetivo, seja conciso, seja claro. Se você perceber que tem alguma construção, alguma expressão, que não faz falta naquela frase, naquele parágrafo, então não use, tá bom? O uh, uso também da linguagem coloquial, que é a linguagem popular, que é aquela linguagem que não segue as características da linguagem culta, também devem ser evitados. A redundância, por isso que o texto científico, assim como qualquer outro texto, ele deve ser escrito, relido, revisado e reescrito. Por quê? Porque quando nós seguimos esses passos, a gente vai relendo os textos e vendo construções ou palavras que estão redundantes, que podem ser substituídas por outras palavras para exatamente evitar essa repetição. Também evitar o uso de adjetivos e advérbios desnecessários. Vejam bem, o texto científico, ele é um texto muito objetivo. Ali você está trabalhando com dados científicos e não com achismos e não com as suas opiniões. Portanto, evitar o uso de adjetivos e advérbios que sejam desnecessários e também a imprecisão das informações sem produzir parágrafos muito claros muito objetivos parágrafos que tenham começo meio e fim ou seja você apresenta a ideia dentro desse parágrafo essa ideia deve ser desenvolvida e por fim a ideia concluída isso dentro de um mesmo parágrafo só quando você apresentar a ideia desenvolver e concluir é que você inicia um novo parágrafo. Então, esses cuidados no momento de escrever o texto científico eles são fundamentais. Aqui nós tam também temos um quadro uh, de como escrever de modo de modo simples, tá? Por exemplo, o que observar ao escrever? A explicação. Que necessidade tem o leitor? Como explicar o que foi encontrado? O que se fez? Veja, quando nós Escrevemos, a gente pensa num possível leitor. Então, identificar as características desse leitor é importante para que a gente possa adequar a linguagem do texto para que seja compreensível para esse leitor. Também temos que ter clareza. O que é clareza? É um raciocínio objetivo, simples e não rebuscado. Veja novamente a palavra rebuscada. O texto deve ser escrito em linguagem culta, mas não em linguagem rebuscada, linguagem complexa, arcaica, inacessível aos nossos leitores. Também temos que observar a inteireza. O que é isso? Os enunciados completos, de acordo com a consciência das limitações que o autor deve ter do seu conhecimento. Então, prestar atenção se aquela ideia apresentada, se ela está completa. Lembra que eu disse, o parágrafo tem que ter início, meio e fim. Ou seja, eu tenho que apresentar a ideia, desenvolver essa ideia e concluir essa ideia dentro de um mesmo parágrafo. E muitas vezes, quando nós vamos ler algum texto acadêmico, algum texto científico, a gente percebe que o escritor apenas apresentou a ideia, mas não desenvolveu e nem concluiu. Aí é um texto que não possui inteireza. Também a imparcialidade é muito importante. O que é imparcialidade num texto científico? Os resultados devem ser comunicados como foram encontrados, sem que possíveis outros resultados diferentes do autor sejam omitidos. Ou seja, eu fui a campo, eu fiz uma pesquisa, eu vou apresentar os resultados daquela pesquisa e geralmente quando eu apresento uma pesquisa eu também analiso aqueles dados é aí que entra as citações que nós vamos falar logo a seguir porque as citações elas vão elas vão ser a base para que eu possa analisar os meus dados porque num texto científico não basta apenas apresentar os resultados esses resultados também devem ser analisados e essa análise para essa análise eu recorro a autores que estudam o assunto. A ordem do texto também, que é a forma correta da apresentação das informações obtidas. A cuidade, o que, que é isso? É um texto preciso nas observações dos registros e dos resultados. A objetividade é provar o que se afirma e não especular. Veja, a redação científica é resultado de uma pesquisa científica. Então você tem que apresentar dados, informações concretas e não informações que, que são baseadas em achismos, em especulações. Por isso, nós não vamos opinar. Não expor opiniões de outros como fatos. Nós vamos sim trazer autores que estudam aquele assunto para argumentar. As expressões também. Nunca usar expressões teleológicas, ou seja, aquelas em que atributos humanos são usados em coisas inanimadas ou organismos vivos, que não humanos. Exemplo, os resultados sugerem, os dados apontam para, do ponto de vista dos números, né? Então é melhor sugerir, apontar e ter ponto de vista são atributos humanos. Então veja bem. Quando nós escrevemos textos que não são textos científicos, textos, por exemplo, literários ou textos do dia a dia, a gente até pode utilizar a linguagem no sentido figurado. Algumas figuras de linguagem, como por exemplo a personificação, que é atribuir características humanas a seres inanimados. No texto científico, não. O texto científico ele é um texto objetivo. Por isso, evitar expressões né, que deem vida a seres que são. Inanimados, por isso uma linguagem formal, uma linguagem objetiva. E também devemos usar a simplicidade, aplique o princípio de Ockham, no lugar de escrever, é, no escrever, no demonstrar e no ilustrar. Então veja, linguagem culta, mas não rebuscada, uma linguagem simples, uma linguagem objetiva. Então eu espero que vocês levem em consideração essas informações ao produzir os seus textos acadêmicos, ao produzir os seus textos, científico. Como eu disse, quando nós elaboramos um texto científico, é impossível um texto científico que não tenha citações, não é? Porque é um texto pobre. Porque quando eu vou a campo que eu elaboro uma pesquisa, eu vou fazer o que? Eu vou selecionar autores renomados, e aí não é qualquer pessoa, né? Não vou pesquisar em qualquer site, ah, mas estava lá na internet. Não é porque estava na internet. Que é né, um texto confiável. Então, eu vou pesquisar nas plataformas indicadas, confiáveis, e aí eu vou escolher alguns autores para trazer para dentro do meu texto para corroborar com aquilo que eu estou apresentando, para me auxiliar na análise dos dados. Quando eu trago esses autores para dentro do meu texto, eu vou fazer isso em forma de citação. E a citação é uma forma de dialogismo. Como assim, professora? Segundo Medeiros, nossos enunciados não são originais. Eles respondem a um já dito e provocam respostas. Quer em termos de adesão, quer de recusa, em termos de aplausos ou de críticas, de concordâncias ou discordâncias. Bakhtin é, entendia que todo dizer orientava-se por um já dito, bem como para uma resposta. Enfim, que todo dizer é internamente dialogizado. O que Medeiros quer dizer com isso? Quando nós pesquisamos um assunto, aquele assunto não é novo, não é inédito. Bakhtin, um grande filósofo da linguagem, filósofo russo, ele já dizia: apenas o Adão bíblico foi o primeiro a pronunciar qualquer palavra. Tudo que nós dizemos já saiu da boca de outras pessoas. As nossas convicções, as nossas crenças, as nossas ideologias também são convicções, são crenças, são ideologias de outras pessoas. Tá certo? Então, quando eu vou falar de um tema, por exemplo, eu vou pesquisar o ato de ler, como as crianças se formam leitoras. Foi isso que eu fiz no meu doutorado. Eu estava falando sobre o ato de ler pela primeira vez. Claro que não, muitas outras pessoas já pesquisaram sobre a formação do leitor. Então o que, que eu faço? Eu trago essas outras pessoas que já fizeram essas pesquisas para dentro do meu texto. Aí é que a citação é uma forma de diálogo, porque quando eu trago esses autores para dentro do meu texto, eu estou dialogando com esses autores, eu estou conversando com esses autores. Por isso que citar é uma forma de dialogismo. E o que são citações? Citação é uma menção de uma informação extraída de outra fonte. Há dois tipos de citação. Existe a citação direta e existe a citação indireta. O que, que é a, a citação direta? É a transcrição textual de parte da obra do autor consultado, ou seja, é quando eu leio um texto de um autor e copio, pego um trecho tal qual ele escreveu e coloco dentro do meu texto. Eu só copio e coloco dentro do meu texto tal qual foi dito por aquele autor, sem mudar, sem parafrasear. Isso é a citação direta. Professor André, eu posso fazer isso? Eu posso pegar um trecho da mesma forma como o autor escreveu no texto dele, trazer para dentro do meu texto? Pode. Isso se chama citação direta. Além da citação direta, nós também temos a citação indireta. O que, que é a citação indireta? É um texto baseado na obra do autor consultado. Veja, enquanto que na citação direta eu copio tal qual foi dito escrito por aquele autor, na citação indireta eu leio o que o autor escreveu e faço uma paráfrase, ou seja, eu reescrevo com as minhas palavras. Na citação indireta eu mantenho apenas a ideia, mas a forma como eu vou escrever aquilo dentro do meu texto é toda reelaborada. Professora, qual das duas eu utilizo? Geralmente a gente usa as duas, né? Geralmente no trabalho científico a gente usa citações diretas e citações indiretas. É claro que quanto mais a gente vai se apropriando da linguagem científica, a gente vai utilizando muito mais citações indiretas, ou seja, a gente vai trabalhando apenas com as ideias do autor lido, mas a gente vai reescrevendo com as nossas palavras. Mas vocês podem utilizar. Do, os dois tipos, tanto a citação direta quanto a citação indireta. Agora vamos lá ver se eu quero fazer uma citação direta. Aí eu tenho que ver. Se a citação for direta, ela pode ser direta curta ou direta longa. O que, que é uma citação direta curta? É aquela citação que tem até três linhas, ou seja, você lê um texto de um autor, você gostou daquele trecho e você quer trazer para dentro do seu texto tal qual ele escreveu, sem modificar. Então, se você está trazendo tal qual ele escreveu, já é a citação direta. E o trecho que você vai trazer para o seu texto tem até três linhas. Então, é a citação direta, curta. Como que a, o trecho daquele autor vai entrar no seu texto? Dessa forma, em, você vai abrir aspas no início e no final você vai fechar com aspas. E aí é preciso mencionar o último nome do autor, o ano e a página. Olha só um exemplo. Na opinião de Xavier, aí eu coloquei o ano que o Xavier escreveu e a página, aí eu coloco o que o Xavier disse. Resumo é um texto derivado, só existe em função de um outro texto. Ou você pode fazer dessa forma. Olha só, abriu aspas. Resumo é um texto derivado, só existe em função de um ou de uma outra fonte. Neste caso, eu coloquei o no último nome do autor dentro do parêntese. Você pode escolher. Se você escrever o nome, último nome do autor fora do parêntese, apenas a primeira letra vai ser maiúscula. Se você optar por escrever todo o nome do o último nome do autor dentro do parêntese, aí vai ser tudo em caixa alta. Então olha só, último nome do autor, como está dentro do parêntese em caixa alta, vírgula, o ano da publicação, vírgula e a página de onde o o texto foi retirado. Então, veja: citações diretas curtas são aquelas de até três linhas, quando você copia tal qual está no original. Você traz para dentro do seu texto e separa do seu discurso utilizando aspas. E você precisa informar o último nome do autor, o ano e a página. Se o último nome estiver fora do parêntese, só a primeira letra maiúscula. Se o último nome estiver dentro do parêntese, tudo encaixado. Além da citação direta curta, nós também temos a citação direta longa. A citação direta longa é aquela quando você traz o trecho do autor para dentro do seu texto, tal qual ele escreveu, sem fazer nenhuma modificação, mas aí tem mais de três linhas. Pode ter quatro, cinco, seis, dez. É chamado de citação direta longa. Neste caso, gente, olha só, no parágrafo de cima você vai escrever, né? Para Xavier, Xavier aqui é o último nome do autor. É, então, você vai apresentar o último nome do autor, o ano e a página, colocar dois pontos. Aí, você vai estar tá lá no Word digitando, você vai dar um Enter. Lá no Word não tem a régua, você vai pegar a régua, você vai puxar 4 centímetros para a direita. Você vai puxar a régua 4 centímetros para a direita. E aí, você vai digitar a citação direta longa. Então veja bem. E além disso, então veja lá no word você vai puxar 4 centímetros a citação para a direita. A letra vai ser menor enquanto você está escrevendo, digitando o seu texto em letra tamanho 12. Na citação direta longa vai ser uma letra tamanho menor, geralmente 11 ou 10. Além disso, no restante do texto o espaço entre linhas é de um e meio. Na citação direta longa, você vai usar o espaço entre linhas que é o espaço simples, que é o espaço 1. Um. Então veja que na citação direta longa tem toda uma forma diferente de formatar, tá certo? E aqui tanto faz o nome, do último nome do autor ficar fora do parêntese, quanto você inserir o último nome do autor dentro do parênteses Só que se tiver dentro do parêntese, vai ser todo escrito em caixa alta. Veja: citação direta longa não usa aspas, tá? Só vai usar aspas nas citações diretas curtas. E tem a citação indireta, que é aquela que eu disse quando você lê um trecho, mas você não traz aquele trecho para o seu texto tal qual foi escrito pelo autor. Você vai reescrever com as suas palavras. Neste caso, não precisa citação, não precisa nada disso. Olha só. As pesquisas existem para sanar a curiosidade inerente à espécie humana. O homem é o único animal que deseja conhecer a si mesmo, passado, futuro e presente. Veja, essa ideia não é minha. Essa é a ideia do Xavier. Só que o Xavier não escreveu desse jeito lá no livro. Ele escreveu de uma forma diferente. Eu li, entendi. E escrevi com as minhas palavras. Por isso, citação indireta. Então, eu vou escrever normalmente, né? não, não vai usar aspas, eu não vou ter que dar um enter, não vou ter que recuar 4 centímetros, nada disso. Só vou escrever e vou inserir. Na, veja bem, nas citações indiretas, eu vou pôr apenas o último nome do autor e o ano. Veja que, diferentemente das citações diretas, nas citações indiretas, eu não coloco a página. Tá certo? Apenas o último nome e o ano. E aí também, tanto faz. Se o último nome estiver fora do parêntese, aí só a primeira letra maiúscula. Tá certo? Existe ainda a citação de citação. Professora, o que, que é isso, citação de citação? Às vezes você está lendo um texto, um livro, um artigo, e aí você, dentro da, da, daquele texto, você vê uma, a, o autor daquele texto citou um outro autor. Veja bem, estou lendo lá Giroto, né? E a autora Giroto citou dentro do texto dela Souza. Aí, o que, que é o adequado? Bom, se você gostou da citação do Souza, o adequado é você ir até o livro da Souza para você ler, né? E aí, entendendo a ideia, você trazer para dentro do seu texto. Mas às vezes isso não é possível. Não é possível por quê? Porque às vezes o livro não, não está mais sendo comercializado. Né? Às vezes o livro ainda é comercializado, mas você mora, por exemplo, não tem aqui na sua cidade, aí você precisa comprar e não dá tempo de chegar para você fazer aquele trabalho. Aí o que, que você vai ter que fazer? Você vai ter que citar aquele trecho que você leu, só que você não leu o livro da Souza, você leu a citação da Souza dentro do texto da Giroto isso é a citação da citação. Tá? E aí, veja bem, então a citação né, da citação ela pode ser direta ou indireta de um texto em que não se teve acesso ao original. Neste caso, só, olha só, uh, vou, vou mostrar aqui um exemplo para vocês de citação da citação. O autor vai além e defende a pontuação como sendo o sinal gráfico que permite ligar e encaixar os sentidos. Então, veja bem, quem disse isso? Foi o Smith, veja que isso aqui é uma citação indireta, né, porque foi, pegou-se, trabalhou-se com a ideia do autor, mas reescreveu-se com as palavras aqui. Quem disse isso foi o Smith, só que eu não li o livro do Smith, eu, eu li esse trecho do Smith dentro do livro do Rocha. Então, como que ficou? Olha só, Smith, vírgula, o ano que o Smith escreveu isso, pude. A palavra apud significa citado por. Então, Smith, 1982, apud Rocha. Por quê? Porque eu tive acesso ao texto do Rocha. Eu li a citação do Smith dentro do texto do Rocha, mas eu não tive como ler o texto do Smith. Isso é a citação da citação. Neste caso é indireta, porque foi reescrito com outras palavras. Agora, aqui, olha só, eu tenho uma citação da citação, que é uma citação direta, quando foi copiado tal qual. Este define Azevedo, né? Então, olha só, Azevedo 2006, como é citação direta, tem que ter a página. Página 22, Apu de Balsa, 2011, página 112, aí escreva a citação. É aquele que lê um texto literário. Tendo o papel de co-construtor ativo de significados textuais. Veja bem, quem disse isso, né? Quem disse isso, que é aquele que leu o texto literário, foi o Azevedo. Só que eu não tive acesso ao texto do Azevedo. Eu li essa citação do Azevedo dentro do texto da balsa. Então, por isso que eu escrevi: olha, o Azevedo, o ano, a página, citado, esse apud significa citado por balsa. Foi a balsa quem disse isso. Olha, vocês perceberam que aqui a gente também tem um colchete com três pontinhos? O que, que isso significa? Significa que eu não, come... eu não escrevi a citação do início. Quando você pega uma citação, mas você não inicia essa citação do início da frase, você demonstra isso, você abre um colchete, coloca três pontinhos e aí você começa a citação de onde você quiser. Então, isso aqui significa que o trecho não foi escrito desde o início da frase. Tá? Então isso é como fazer a citação da citação. Lembrando que a gente faz isso em últimos casos, quando a gente de fato não tem acesso ao livro original. Porque se você tiver como ter acesso, por exemplo, ah, eu, eu, se eu tivesse como ter o, o texto do Azevedo certo, era eu pegar o texto do Azevedo e ler né, o texto do Azevedo e aí colocar dire, a citação direto do próprio do próprio livro. Todos os autores citados dentro do texto Seja de forma direta ou indireta, precisam estar na lista de referências, tá? Todos os citados precisam estar na lista de referências. Então olha só. Todas as obras citadas de forma direta ou indireta devem constar na lista de referências ao final do texto. Exemplo: aqui eu fiz uma citação indireta, indireta por quê? Porque eu trabalhei apenas com a ideia, mas reescrevi com as minhas palavras do Xavier. É um livro, como que ficou a referência? Referência sempre começa pelo último nome do autor, tudo em caixa alta, seguido de vírgula, aí você continua o restante do nome, tá? Ponto final, o título do livro, Como fazer e apresentar trabalhos científicos e acadêmicos. O título do livro é em negrito. Além disso, tem que ver qual é a edição. Se o livro for a primeira edição, não precisa escrever nada sobre a edição. Agora, se o livro for segunda, terceira, quarta, quinta e assim por diante, aí precisaria escrever. Por exemplo, se esse livro for segunda edição, aqui logo depois do título eu colocaria dois pontos ED, tá? Que é a edição. Mas isso só quando é a partir da segunda edição. Como este era a primeira edição, eu não precisei inserir a edição. Além disso, a cidade onde o livro foi publicado, seguido de dois pontos, o nome da editora, vírgula, e o ano. Em que o livro foi publicado. É assim que nós fazemos referências de livros. E referências da internet? Porque hoje nós temos muito acesso à internet, né? Às vezes eu não tenho livro físico, eu li o livro, eu li o artigo lá na internet. Como que vai ficar? Também trago o sempre o último nome do autor. Olha, neste caso aqui, gente, foi um livro escrito por dois autores. Isso é importante. Quando o livro for escrito, o texto for escrito por até três autores. Você vai inserir o nome dos três. Vai separar o nome dos três por ponto e vírgula. Agora, se o livro, o texto, tiver mais de três autores, você pode inserir apenas o nome do primeiro e acrescentar a expressão et al, que significa e outros. Agora, se tiver até três, você insira o nome dos três, que foi o que eu fiz aqui. Né? Esse texto foi escrito pela André dos Santos Oliveira e pela Cíntia Graziella Giselin Simões Giroto. Então, eu sempre começo pelo último nome: Oliveira, vírgula, André dos Santos. Como tem mais de um autor, ponto e vírgula, último nome da Cíntia, Giroto, vírgula, Cíntia Graziela Simões, ponto. O título do artigo, isso aqui é um artigo científico. Era uma vez a poeticidade na construção de Menina Nina, duas razões para não chorar. Só que este é um artigo que está dentro de uma revista. O nome da revista é Educação Análoga. Análoga. Quando for assim, quando for um texto que está dentro de um livro ou de uma revista, vai ficar em negrito o nome do livro, o nome da revista, o nome do site, tá? Aqui também o local, né? É uma revista lá de Londrina, o volume, o número, a página onde está este artigo, os meses, né? O ano e aí precisa escrever isso quando o texto é da internet. Disponível em, você vai colocar o endereço eletrônico e a data. Acesso em dois pontos, o dia as três primeiras letras do mês, ponto, e o ano em que você acessou aquele texto. Professora, e quando for citação da citação? Lembra que eu falei? Quando é a citação da citação, você não teve acesso ao original. Lembra que eu falei lá, por exemplo, olha só, este define Azevedo da PUD Balsa. A citação é do Azevedo, mas eu li a citação dentro do texto da balsa. Aí, como vai ficar na referência? Na referência vai ficar. A balsa, que é o livro que você teve acesso. Então, olha só, último nome, balsa, vírgula, restante do nome, né? É, o título, projetos e atividades de promoção da leitura e formação de leitores. Estava dentro de uma revista que se chama e Revista, por isso o nome da revista está em negrito. A revista é lá de Uberlândia, volume 18, número 1, página 111 a 121. E é uma revista dos meses de janeiro e junho de 2011, tá? Então, na citação de citação, sempre vai colocar o nome do, do autor que você lê o texto. Eu li, eu li a citação do Azevedo dentro do texto da balsa. Então, na referência vai ficar a referência do livro da balsa, tá? Existem alguns casos em que eu pego um texto, mas aquele texto ele não tem nome de autor. E aí, como que vai ficar? Exemplo, peguei esse trecho aqui, ó. As IES implementarão mecanismos democráticos, legítimos e transparentes de avaliação sistemática das suas atividades, levando em conta seus objetivos institucionais e seus compromissos para com a sociedade. Ou seja, eu peguei essa citação, né? Mas não tinha nome do autor. O que, que eu vou fazer? Não vou colocar o nome de ninguém. Vai neste caso, quando o texto é de autoria desconhecida, você pega a primeira palavra do título do texto. Qual era a primeira palavra? anteprojeto. Então lá na citação, em vez de pôr o último nome do autor, você vai pôr a primeira palavra do título, três pontinhos, que é para dizer que esse título tem continuidade. O ano, como é uma citação direta, vou também inserir a página. Lá na referência, como que vai ficar? Como o texto não tem nome de autor, você vai escrever o título do texto. A primeira palavra do título todo em caixa alta e o restante normal. Olha, o título do texto era um de lei. Não tinha nome de autor, por isso começou pelo título. Esse texto estava dentro desse desse dessa revista aqui, Estudos e Debate. Por isso que o nome da revista está em negrito. É uma revista lá de Brasília, né? Número 13, página 51 a 60 e é um texto de janeiro de 1987. Então é isso, gente, alguns elementos eu espero que contribuam aí com a sua escrita científica. Vejo vocês na próxima aula. Educação à Distância, mudando realidades.